parafusinhos. Você vai ter que colocar esses parafusinhos aqui, ó. Entendeu? Aqui. Prendi, eu já prendi aqui. Tem que tomar muito cuidado na hora que você colocar esse parafuso aqui, pra você não furar aqui, ó. Essa borrachinha ela fura muito fácil. Aí, ó. O parafusinho é esse aqui, ó. Soberbinho, você compra na casa de parafuso. Esse chatinho é melhor. Aí vai aprendendo aqui, ó. Parafusa. Aqui ele vai fixar certinho, ó. Parafusa. E parafusa aqui, ó. No caso esse aqui, ó. Você vai tomar muito cuidado para você não furar aqui, ó. Muito cuidado para você não furar aqui, ó. Fura aqui com a chave, entendeu? Tem que segurar ele, segurar aqui certinho e parafusar, entendeu? Aí, vou parafusar, depois eu mostro parafusado para vocês. Aí, parafusei, ó. Aqui, ó. Aqui, aqui. Daí aqui você pode colocar uma telinha também, viu, gente? Uma telinha. Daí sobra mais espaço para colocar os parafusos aqui, ó. Olha lá, ó. Beleza? Agora eu vou... Depois você dá uma limpadinha boa, vou colocar o som e vou ensinar vocês a ligar o alto-falante no som, beleza? Aí, ó. Coloquei já o rádio aqui, encaixei certinho, ó. Você viu? Ele ficou firme, ó. Tá vendo? Coloquei. Agora eu vou, no caso aqui, virar. Olha lá. Tá vendo? Agora eu vou soldar os fios. Entendeu? Vou soldar os fios. Você tem que ter uma noção de solda também, gente. Aqui, ó, vou soldar. Eu vou explicar certinho. Vou soldar, eu mostro soldar tudo conectado, tá? Aí, gente, eu vou começar a soldar o fio. Você tem que prestar atenção. Aqui é o seguinte, ó, o som tá colocado. Aqui esse som aqui ele tem 4 saídas. Você vai, no caso, você vai usar só 2 saídas, ó. Sem 4, você vai usar 2. Aqui. Aqui, ó, você olhando, aqui ele tem um sinalzinho, ó, de menos e mais. Sempre você vai usar o fio, esse fio de som mesmo. Ele tem uma fita, uma lista amarela, tá vendo? Esse aqui, sempre você usa, ou você vai achar um que tem ele é vermelho e preto. Você usa vermelho e preto no negativo, para você não perder. Vermelho e preto negativo, no caso esse aqui, esse amarelo e transparente no negativo. Você vai soldar ele no negativo, que é no caso esse aqui, ó. Esse é o negativo, olha lá o menos lá, ó. Deixa eu focar a câmera. Olha lá, tá vendo? Aí você vai soldar ele aqui, ó. Beleza? Eu vou soldar aqui, daí eu vou explicar certinho como que liga lá no coisa. Aí, gente, ó. Acabei de soldar ele aqui, ó. Você tá vendo aqui, onde eu falei que é o menos? Olha lá, ó. Essa listinha amarela, você solda no menos. Porque na saída do som tem, ó, tá vendo? Aqui já tem uma lista preta, ó. Então você não perde. Se você ligar ao contrário, o alto-falante vai ficar chiando. E é perigoso até queimar a saída, ó lá, ó. Olha lá. E aí que você vê que esse lado do roxinho aqui não tem nenhuma cor. Esse é o positivo. Então, aqui, ó. Esse aqui também não tem nenhuma cor. Eu soldei, ó. É importante vocês passar a soldinha aqui também, ó. Fica uma qualidade boa. E, ó, não esquece de isolar aqui, ó. Fita isolante. Isola bem. Se encostar os dois aqui, ele ligado, queima a saída. Já não tenho garantia o som. Entendeu? Vou terminando aqui, vou tirar. Aqui, ó, já peguei uma saída do som. Olha lá. Isso aqui é uma saída. Essas duas cores são uma saída. Daí eu vou pegar essas outras 2 saídas. E as outras ficam isoladas. Você não vai precisar de usar as outras. Tá vendo? Ó, aqui tem uma listinha preta. Essa aqui já sei que é o negativo. Entendeu? Ó, negativo. Esse aqui já é o positivo, ó, sem coisa, né? Não, pera aí, ah, não, aqui, ó. Esse aqui já é o negativo, ó, com a listinha preta. Esse aqui já é o positivo, ó lá, tá vendo? Então é mais uma saída que eu vou ligar do som. Aí, gente, já liguei. Olha lá, ó. Tá vendo? Liguei ali, ó. Menos aqui, ó. Mas não tem nada. Liguei aqui, ó. A saída do som. Olha lá. Usei uma e usei essa outra saída. Olha lá, ó. Soldei, emendei bem aqui, ó.
Tá vendo? Tem que passar a fita. Porque se você não passar a fita aqui, se encostar aqui ou qualquer lugar, você queima a saída do som. Perdeu a garantia. Aqui, esses aqui é as duas saídas que sobrou. Passa a fita também, isola ela. Senão você queima a saída. Tá ligado aí, ó. Aí, ó. Tá ligado o som aqui. Ligados os outros falantes. Agora vai ser outro processo. O processo de ligar o negativo e positivo do transformador de computador. Que vai aqui. Entendeu? Eu vou fazer o outro processo. Depois eu entro. Eu mostro o vídeo. Não esqueça de dar um like aí, compartilhar esse vídeo se gostaram. Ajuda nós aí. Tô ensinando. Você é um puto, vai ficar top de linha esse som. Muito top. Aí, gente, eu cortei esses coisinhas aqui, ó. Essas chapinhas. Isso aqui é uma tampa numa carcaça de um transformador de computador que não presta mais, ó. Então eu cortei aqui. Você tem que usar uma tesoura de corte, aquela de calha. Ou pedir pra alguém cortar pra você. Daí você vê. Você pode colocar essa calhinha, você cortar a calha. Daí você fura elas tudinho. Isso aqui é pra prender aqui, ó. Pra prender aqui, pra prender a tampa no pneu. Daí eu vou prender, eu vou te mostrar como que como fica, entendeu? Eu fiz essas aqui, ó. Pra você não precisar comprando as coisas. Tudo que você puder reaproveitar, usar, é válido, entendeu? Aí, ó. Aí, gente, ó, tá vendo? Pra que serve a chapinha, ó? Parafusei aqui, porque o pneu tem que ser parafusinho sorbeber mesmo, né? Pra prender o pneu, ó. Prendeu? Prendeu aqui, ó lá em cima, ó. Tá vendo? Ó como que fica. Daí eu vou prender mais aqui, outro aqui. É por isso que precisa dessa chapinha aqui, ó. Entendeu? Aí, gente, já, ó. Aí, ó. Ó, tá vendo? Essa aí, ó. Ó, ficou os quatro lá. E para isso que serve a chapinha. Aí, gente, ó, pra você colocar o transformador do computador, tá vendo? Aí, ó. Eu até esqueci de mostrar pra vocês. Você risca aqui, ó. Vou riscar aqui, não vai dar nada mesmo. Você risca aqui, com um lápis. Olha lá, ó. Depois você corta, aí, ó. Ele vai entrar certinho aqui, ó. Olha lá, ó. Você viu? Aí, ó. Beleza? E aí, gente, aí, ó. Fiz o puxador, né? De corrente, ó, de moto. Tá vendo? Eu vou parafusar, ó. Soldado aqui, ó. Tudo. Olha lá. Esse puxador eu vou colocar pra vender na minha página, tá? Pronto já. Eu pedi na faixa de 19, 20 reais ele. Né? Porque tem que soldar, né? Não é todo mundo que tem máquina de solda, né? Vou deixar pronto lá. E isso aqui vai ser uma coroa usada. Isso aqui vai ser o pezinho de apoio lá embaixo do som. Pra ele ficar em pé. Entendeu? Eu vou montar aqui, eu vou montar pra vocês verem. E já mostro. Gente, é o seguinte, tá vendo aqui a coroa? Vou colocar ela aqui embaixo, ó. Entendeu? Ela vai ficar do pé do som, ó, tá vendo? Olha lá. Aí você pega parafuso soberbo e parafuso aqui. Esse aqui é para ele ficar em pé. Entendeu? Vou colocar. Aí, gente, ó. Ficou em pé o som, tá vendo? Olha lá, ó. Coloquei a coroa. Vou mostrar como que ficou parafusado. Aí, parafusado, ó. Porque aqui no pneu, ele segura o parafuso aí, ó. Fica firme. 4 parafusos a coroa. Aqui a coroa eu coloquei, mas depois eu vou passar uma tinta nela. Se vocês quiserem pintar antes, tudo bem, entendeu? É que não terminei o som ainda. Terminando eu... Agora eu vou colocar a alça pra vocês verem. Ele ficou em pé, ó, tá de pezinho. Ó a alça. Acabei de colocar a alça, ó. Olha lá, ó, como ficou. O mesmo sistema, parafusado, ó. Tá vendo? Parafusada a alça. Aí. Fica boa. Pode puxar tranquilo que ela vai ficar boa.
Olha lá. Tá vendo? Ó. Ó. Beleza? Nossa, Fabrício, mas como que eu vou pintar as letras da Harley? Pega um pouquinho de tinta, ó. Ó. Não é fácil, gente. Esse som é complicado de fazer, mas se tiver força de vontade, faz. Se não, eu tenho na minha página para vender ele pronto. E a gente entrega pro Brasil todo. Olha lá, ó. Entendeu? Vai lá, pega. Ó. Um palito de dente, ó. Uma tinta esmalte sintético branco para pintar as letrinhas da Harley. Olha lá, ó. Ó. É muita paciência para fazer. Se não tiver paciência, não faz. Ó. Tá vendo? Olha lá. Tá vendo? É assim, ó. Gente, nossa, foi um sacrifício fazer esse vídeo para vocês ensinando como fazer esse magnífico som de pneu. Ficou muito lindo para vocês verem. Foi difícil de fazer, eu fiz dois modelos, um com pneu maior e um com menor. Entendeu? Mas o que eu falo, não precisa ser um alto-falante de potência, porque ficou uma qualidade excelente esse alto-falante. Mas daí vai do bolso de vocês, né? Se você colocar um som com telinha para cima, pode colocar. Agora esse aqui eu fiz diferente, esse aqui para me ligar o som, eu coloquei, eu vou desligar aqui um pouquinho, eu coloquei essa chave aqui, ó. Tá? É uma chave da moto, entendeu? Olha aqui, ele vai ligar aqui. Agora ele vou ligar lá, ó. Olha lá, ligou o som. Entendeu? Vou sintonizar aqui para vocês verem, ó. Ó. E ele ficou alto, gente. Então, por favor, eu expliquei como fazer o som certinho para vocês. Então vamos dar um like lá no vídeo, se inscreva no meu canal, dá um joinha lá na minha página também, entendeu? Foi muito bom fazer esse vídeo ensinando vocês passo a passo esse som magnífico de pneu, entendeu? E tem as machadinhas também que eu faço. Essas aqui eu vou começar a fazer também os vídeos para vocês verem, entendeu? Essa aqui é o abajur também, aquele carregador, entendeu? E esses aqui também que eu meio, ó, usando coisa, tudo. Então, quanto mais like vocês derem nos meus vídeos, mais coisa eu vou ensinar vocês a fazer. Muito obrigado, entendeu? Pela atenção, pelo som que eu fiz para vocês verem como ficou. E se vocês quiserem também, eu vou ter o link na minha página, porque eu vendo o som também, então eu deixo o link lá para vocês comprarem. Se vocês não quiserem fazer, o som tá aqui para vender. Muito obrigado de coração. Ó, deixa lá o joinha para nós, tá? Obrigado.